e dizer que estamos muito felizes, né? Desde o começo do ano, nós estamos festejando os 90 anos. Todos os nossos trabalhos, os nossos eventos são em comemoração aos 90 anos. Ontem nós tivemos uma gincana comemorativa, quero agradecer a participação já de todos, né, que nos ajudou. Obrigado, meninos, vocês fizeram bonitos. E levaram ex-professores, ex-profissionais, ex-alunos da escola, e foi um momento assim, emocionante, que ficou marcado. Né, pessoas que contaram um pouquinho da sua história. Eu estudei aqui em 1942, eu lembro, né, da minha história. Cantaram para a gente os hinos que cantavam. Então, assim, foi um momento muito festivo, muito alegre. E dizer que as comemorações ainda continuam, né? Como o professor Luciano falou, agradeço as palavras, professor, porque é isso mesmo. É, dizer aos outros, assim, sem modéstia, mas que o Barão de Solimões é a melhor escola do Estado. É ou não é? Nós temos aqui a melhor equipe de professores. A melhor equipe de professores está na Escola Barão de Solimões. Nossos alunos são excelentes.